mudança na maneira de andar, claudicação, aumento da pulsação nas patas e temperatura alta nos cascos são alguns dos sintomas da broca. A broca, a gente chama vulgarmente, né, de broca, nada mais é do que uma infecção que acontece no casco através da linha branca, né? Ou para muitos é chamada linha do ferrador, que é aquele espaço que divide a sola do casco da parede mesmo, né, da muralha, que é aquela parte dura do casco. Então, essa linha branca, ela internamente, se a gente for entrar dentro do casco do cavalo, ela é exatamente onde tem os vasos sanguíneos desse casco, né? Então, quando a linha branca recebe algum tipo de contaminação do ambiente mesmo, que é geralmente da onde vem esses agentes, esse agente infeccioso, ele entra, perfura ou ele penetra pela sola do casco e chega até esses vasinhos. A partir daí, ele consegue, por todo esse espaço vascular, se disseminar e fazer um processo mais grave que a gente chama de pododermatite séptica, que inicialmente é um edema, depois causa um processo infeccioso e aqueles animais que começam a sentir já aquela claudicação bem evidente, né, que a gente percebe. Primeira coisa que a gente tem que fazer é abrir essa broca. O que é abrir essa broca? Abrir o casco, se for na altura da muralha, então a gente corta parte dessa muralha. Se for na sola, a gente retira parte dessa sola para que a broca fique exposta, ou seja, aquele abscesso que tem embaixo da sola fique exposto. Por duas razões. Primeiro, são bactérias anaeróbicas que fazem esse serviço. Então, quando a gente expõe elas ao oxigênio, elas naturalmente perdem um pouco da sua atividade. E outra questão é o que dói muito no casco com broca é o edema, ou a reação inflamatória que o cavalo faz, né? E isso faz com que o tecido mole do casco fique inchado. Então, ele pressiona muito as estruturas internas e, quando a gente abre, a gente permite que esse líquido drene, ou que esse líquido saia de dentro do casco, facilitando espaço para as estruturas próprias do casco. Então, a claudicação, muitas vezes, ela é cessada quase que automaticamente quando a gente abre essa broca. A solução hipersaturada de sal, ou a tradicional salmoura que a gente conhece, né, é muito boa, pé de lúvio em salmoura morna, e o resultado é 2, 3 dias tratando, o cavalo está bem de novo. E sempre associar um analgésico, um anti-inflamatório desses convencionais que a gente consegue em agropecuárias. Então, uma fenilbutazona, um flunixin meglumine, são as drogas mais comuns que a gente utiliza, devem ser usadas nos primeiros dias para dar um conforto maior para o animal.